Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal, meu nome é Mara. Hoje nós vamos ter aqui uma convidada especial que vai deixar um recadinho para vocês. Uma dica de como cuidar do corpo, como se divertir, como cuidar da alma, se desestressar e ainda assim perder umas gordurinhas, perder umas calorias sem perceber. Do que será que eu estou falando? Hoje a nossa convidada especial é Michelle Menezes Canics, ela é instrutora de dança aqui no nosso município e eu convidei ela para nos explicar um pouquinho mais como funciona esse processo de emagrecer dançando, perder calorias dançando, perder calorias se divertindo. Então vamos ver o que ela tem para nos mostrar hoje. Vem comigo! Olá pessoal, é com prazer que aceitei o convite da Mara para falar um pouco sobre a Zumba, modalidade criada na década de
Como você pode perceber, a zumba é muito divertida, a gente se diverte, a gente queima calorias sem perceber. Se você chega lá nas aulas com os músculos doendo, com aquele cansaço no corpo, você sai de lá sem nada disso. Isso eu posso garantir, que eu também faço parte deste grupo de zumba e é uma delícia. Tem dias que dá vontade de ficar em casa, que você está cansado, ou você não está muito de bem com a vida. Vai numa aula de zumba para você ver o que vai acontecer com o seu corpo em uma aula só. Não é só com o corpo, mexe com a alma, mexe com o teu espírito, você sai de lá mais animada. A gente até brinca que passa muito rápido. Quando a aula começa, você começa já a dançar, a perder calorias, a sorrir, e a aula termina assim, ó, em questão de segundos, você até fica querendo mais. Você sai cansada, você sai suada, mas você sai com aquele espírito renovador. Por hoje vamos ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do assunto de hoje. Se você quiser saber mais informações, eu vou deixar aqui embaixo alguns links que você pode entrar em contato com a professora Michelle. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo novo, ativar o sininho para não perder as notificações e deixar seu like se você gostou e para ajudar esse canal a crescer, certo? Por hoje eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo com mais dicas e curiosidades. Até a próxima!